contra-ataque, lá vem o time do Mirassol. Atenção, o Éder pediu pelo comando, ele cruzou, fecharam para a boca do gol. Danilo dá um soco na bola, o goleiro tira para fora da grande área, o Éder... Empatado o jogo, placar de 0-0. Éder bateu rasteiro pro gol, pega o goleiro Danilo, pega firme, não dá rebote, o goleiro do... Something you'd better.